Boa noite, amigos, amantes do esporte. Está no ar mais um programa no Pique do Esporte. Na apresentação, Gilberto Ferreira. Nos comentários, Renato, que daqui a pouquinho vai estar aqui com a gente. Renato vai é, tá dando, terminando e dar um treino ali no futsal feminino. E daqui a pouquinho, o Renato está por aqui. Vamos fazer hoje o sorteio, tá, do daquele. É, sorteio daquela rifa né, do celular para comprar um celular de Renato, mas é o sorteio é de uma bola, na verdade a, o sorteio é da bola do futebol de campo, tá todo mundo aguardando aí. É, começando o programa de hoje, é, pedindo desculpa, lamentando que na sexta-feira passada não deu para a gente apresentar e agora a gente já se programou agora e informar que agora os nossos encontros serão nas terças-feiras, terças-feira a partir das sete horas da noite, sete pouquinho a gente tá por aqui Sempre um encontro marcado no pique do esporte. É, a gente entrou em acordo aqui com a rádio, com a TV Macário. E agora toda terça-feira é, fica bem melhor para nós. Na sexta sempre é muito corrido, tem muita coisa para a gente resolver, muita coisa para a gente estar. É, e a gente acabou é, ajeitando aqui essa data para terça-feira. Todas as terças-feiras a gente está aqui no programa no pique do esporte a partir das 7 horas da noite. Hoje. É, vamos falar sobre campeonato cearense, vamos falar classificação, né? O José foi tá classificado, vamos falar sobre isso, vamos falar muito sobre o campeonato municipal, vamos falar é, sobre jogos escolares, sobre é, os jogos do Vale, enfim. Muito assunto aqui, muita coisa para a gente trazer aqui. É, a gente vai trazer a classificação da tabela, vai ter uma informação quentíssima, daqui a pouco vocês esperem. É, não sei se... Eu Já vou informando aí, próximo final de semana não vai haver rodada do campeonato é, por conta da micareta, né? Então, daqui a pouquinho a gente traz mais informações sobre isso. É, a gente vai dizer como é que vai ficar e tal. E a gente vai trazer todas as notícias do esporte é, que está acontecendo do município de Alto Santo. Trazendo hoje também a, a, aquela promessa que a gente sempre prometeu, trazer ele aqui, ele já, já teve aqui com a gente, mas não como secretário, pela primeira vez aqui como secretário, Otacílio de Osme. Boa noite, Otacílio. É, saudação inicial aí para os ouvintes da TV Macário, Otacílio. Boa noite. A TV Macado, boa noite a todos que estão nos assistindo, Gilberto, a todos do esporte. E sempre é um prazer estar aqui na TV Macado, prestando alguns esclarecimentos, algumas informação e interagindo com vocês. É isso aí, vamos trazer as notícias aqui, vamos fazer algumas perguntas ao Otacílio. Na verdade, aqui a gente tem mais é um bate-papo com os nossos entrevistados e não será diferente com o Otacílio. O Otacílio vai comentar aqui sobre as coisas que estão acontecendo no esporte e ele que agora está encarregado, está à frente, né? Por trás tem toda uma equipe, mas ele está à frente com o nome de secretário e é uma luta dos esportistas de Alto Santo, ter uma pessoa é, e a gente sempre falou aqui muito. ...com Otacílio, que vivencia o esporte... ...que gosta do esporte... ...está presente, está sempre junto... ...então... É, ...trouxe já... É, ...bastante coisa aqui... É, ...bastante vitórias, vamos dizer assim... ...para o esporte alto santense... ...com essa chegada desse secretário... ...que fazia tempo... ...muito tempo que Alto Santo não tinha um secretário de esporte... né? ...Alto Santo passou muito tempo... ...sem secretário de esporte... ...sem a secretaria mesmo... E isso para nós de esportista faz uma falta muito grande. Eu sempre fui lutei, é, sempre batalhei para que houvesse um secretário, uma pessoa na linha de frente, para conversar com o prefeito, para conversar com a gestão. É, na outra gestão também não houve, e nas passadas não houve. Faz muito tempo que não, se eu não me engano, o último secretário é, foi assim lá por os anos 90, 90 e pouco. É, não tenho lembrança de ter secretário nos últimos 20 anos. Mas se eu tiver errado, alguém pode me corrigir aí e colocar aqui qual foi o último secretário que Alto santo teve, né? É, tomando conta realmente do esporte Alto Santense. É, dando um alô aqui para Maria Luana, sempre com a gente. Boa noite, Gilberto. Boa noite a Deu boa noite aqui para Maria Luana sempre presente. Antônio Neto também, Antônio Neto sempre com a gente também, a genoa Holanda. Tales Diógenes deu boa noite, boa noite também a Genô, é, Sávio Diógenes, é, Fátima Maia, Antonina Maia, família de Otacílio, está ligada, presente. Vamos colocar a primeira imagem aí, para a gente começar a puxar aqui um assunto. É, é Ali, é, Otacílio, você e Plácido lá na Copa do... Na Copa não, Campeonato do Beira Rio, né? Você esteve lá, teve uma abertura, eu queria que você comentasse sobre é, o que a secretaria tem ajudado é, participando aí do, do, do Campeonato do Beira Rio, organizado pelo Plácido. E teve lá uma abertura né? esses dias que a gente infelizmente não deu para acompanhar muito, mas... Plácido é, teve aqui falando com a gente já por telefone e nesse dia, foi o dia da abertura, você teve lá, né? é presente, eu tá sendo Boa noite de novo. Sim, sim, eu fui lá, compareci, demos total apoio à secretaria. É, a parte de arbitragem nós estamos é, ajudando na parte de arbitragem, a arbitragem quem está indo, conseguir ter um um carro para a secretaria com esse carro tá ajudando muito, está indo com arbitragem. E esse campeonato é o prazo que está organizando lá. Muito difícil, não é fácil fazer um campeonato. Você vê que nós é uma equipe bem mais maior, a equipe da Secretaria de, de Esporte, já dá um pouquinho de trabalho. Avalie ele enfrentando lá, tem algumas pessoas que ajudam ele, mas é bastante difícil. Mas graças a Deus a abertura foi muito linda muito muito bacana mesmo, ele organizou bem, organizado. E depois da abertura já teve outra rodada e tá de parabéns cada um que tenta fazer sua parte no município. Porque podia muito bem ele é, deixar aí, não ligar em fazer um campeonato, se que a secretaria quiser que se virasse, mas não cada, que nem às vezes já estão comentando para mim que vai ter um lá no, nas embulhadas também isso é muito bom para o nosso município, muito bom para o nosso esporte, tendo esses campeonatos no, no na localidade né, do nosso município eu parece que você não sei se faz parte da organização mas mudou aí o horário, os jogos eram no sábado à noite, né e houve uma mudança de horário, né? Dá para você falar sobre isso? Tá é, até dentro? complicou um pouco, assim, para nós, porque nós, o dia de sábado, já tem o nosso campeonato aqui do município, né? Aí para a questão da arbitragem. Mas já deu certo esse final de semana e vamos tentando para encaixar a questão da segurança. Porque quando ele veio, o prazer falar com o policiamento, e o policiamento falou para ele que a, o sábado só dava certo se começasse cedo o jogo. 4 e meia, para eles ir, ficar lá até umas 7 horas, 8 horas, e porque a partir de 8 horas, aqui na cidade já tinha outras coisas, policiamento, né, e, e resolver. Aí, então, por isso foi mudado o horário, a questão de segurança. É, bota outra imagem aí, só a gente é, falar um pouco mais sobre o campeonato do Beira Rio aí, é, bota o aí, ó, é, campeonato masculino e feminino, quatro mil em premiação, é, a, a, a secretaria tem ajudado nesse intercâmbio aí ajudado a, a, nesse, nessa premiação o que é, qual é a, a função aí da secretaria o que foi que vocês fizeram para ajudar aí o campeonato do Beira-Rio e lembrando aí masculino e feminino né começou também o feminino já teve rodada do feminino isso é todo o que o suporto que a secretaria é, pode dar, vem dando, né? vem ajudando. Essa questão de premiação, fomos até o, o, o prefeito, conversamos com o prefeito, junto com o prazo, e o prefeito se dispôs a ajudar na premiação, a parte de material, de bola, tá em bola, três bolas novas pro campeonato, até redes novas, arbitrais. A quadra foi pintada, né? Recente, quadra né? Quadra pintada, tudo, eu acho que é, o Praça teve a iniciativa, teve a coragem e nós estamos chegando junto também. Ele é, ele é testemunha disso que nós também estamos ajudando bastante ele. No que, no que nós podemos ajudar, estamos ajudando ele. Beleza, Tassir. É, a gente depois vai trazer aqui no nosso programa alguma participação lá do pessoal do. Castanhão para dar maiores informações. Até semana passada eu tinha aqui as informações de, dos jogos, vou falar um pouco mais dos jogos, é, mas essa semana eu não me programei e na próxima semana a gente vai se programar para dar os resultados dos jogos é, para os nossos ouvintes. O pessoal, é, para ficar mais informado do, do que aconteceu, os placares, né? A gente vai convidar alguém e é, da beira do rio para passar essas informações a gente é, retransmitir aqui, é, aqui no programa no PIC do esporte, né, Com Certeza. Tem o salvo, né, lá que, eu, que ajuda o, o, o prazo na parte de, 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 de o salvo lá do cabrito, na parte de tabela, de, de do jogo, de anotar as coisas, ele pode repassar isso pra gente, a gente e a gente, vocês divulgar aqui no, no programa, né? É, exatamente. É, vamos é, vamos falar sobre muita coisa aqui Otacílio é, eu gostaria que você você já até falou aí de uma das conquistas que a secretaria depois que você assumiu aí é, conseguiu eu gostaria que você falasse mais alguma coisa alguma conquista que a secretaria depois da sua entrada conseguiu Otacílio é, a gente viu essa dificuldade de um transporte para poder é, levar os atos até uma, uma localidade quando precisasse, essa questão de de, de até dar, dar se vindo para seleção sub-17 e buscar algum jogador ali no no Pinheirão, né? E fizemos um para Esse carro tava na secretaria de, de agricultura, mas era doado pela da Assistência Social. Aí fizemos o ofício para da Agricultura. Imediatamente eles é, nos atendeu e logo depois fizemos o ofício para a da Assistência também nos atendeu e nos entregaram um carro Não é um carro novo, mas Graças a Deus está tá nos ajudando E vem se vindo muito esse carro Você, ah, só e... cortando aqui Você foi muito parabenizado por ter conseguido Essa conquista, né, Otacílio assim, Pela equipe, por, é, porque eu faço Parte ali também, eu vi muita gente Parabenizando porque é uma grande conquista As pessoas acham que um carro é, Não é nada, mas uma, foi uma Grande conquista, todo mundo gostou é, Porque Tira muito a secretaria do pré, quando precisa ir, ir numa localidade, né? Certeza, tá certeza. É para dar o suporte, né? É que nem eu estou dizendo. É, já está dando suporte lá no campeonato Beira Rio. Vai vir vim campeonato aí nas Embulhadas, vai vir campeonato num canto e outro. E tem um carro para dar o suporte para isso, né? Até mesmo quando precisa ir buscar um material, uma tinta, uma coisa, outra cidade. Tendo o carro da gente, pronto, não tem dificuldade, vai ali, pronto, é uma facilidade com o carro. Ah, beleza. Outras conquistas, Tassilo, eu gostaria que... o pessoal cobra muito, é... A iluminação do estádio municipal, o estádio Coliseu. É, o pessoal, quando você entrou, quando o pessoal... É um, foi um dos primeiros pedidos que eu vi a galera fazendo nas redes sociais. Agora vamos ver se arruma a iluminação. Como é que está essa questão da iluminação... Da, do Estádio Municipal. É, Gilberto, a primeira coisa que, que eu fiz, assim que assumi, no mesmo dia que eu assumi, na segunda-feira, procurei o Joani. Joani, a questão da, do coliseu, eu queria um eletricista e queria o um gerador para testar, que ela não nasceu, disse, está disponível, pode, ué. e assim fizemos, testamos, não acendeu, um, acendeu só uns dois, aí... Foi, falei com o eletricista. O eletricista falou assim: nós temos que descer tudo em testadinho em um. No chão de, descemos tudo. Em, de 32 refletores, acendeu dois. Então, a, o reator tudo queimado. Isso acendeu com outro reator, não foi nem com um deles. Então, o reator daquele é na média de 700 a 800 reais cada reator. As lâmpadas é nessa faixa de 600 a 700 cada lâmpada. Quer dizer que tem, no caso tem que comprar um reator e uma lâmpada e é isso. para o pessoal isso, entender isso, melhor é queimou isso. Queimou tudo. É porque é o seguinte, o reator era monofásico ligado trifásico neles. Ligado duas fases nele e um neutro. Era para ligar só uma fase e um neutro, ligado duas fases e um neutro. Aí foi, não aguentou, queimou tudo. Aí ficou aquela questão: não, botar um refletor aí de mil, de LED é dar certo, o refletor de mil e tal. Eu conversei com o cara da empresa. Aí o cara, não, nós trabalhamos aqui é, fazendo refletor. Nós eu vou fazer um negócio com você. O cara é meu amigo, conhecido. Vou fazer um negócio com você. Eu vou fazer 10 refletor aqui. Você vai levar, botar numa torre dessa, testar durante três, quatro noites, cinco noites, dez noites. Você tem 15 dias para testar esse refletor. Civil civil, então você vai dizer, eu preciso de 40 refletores, então nós vamos fazer 40 civil não, civil não, então você me entrega o refletor, não paga nada. Boa, boa, tá assim. Um não teste porque né? no mercado livre a gente encontra até mais barato, mas Gilberto, a gente compra 40 refletores desses, chega, bota e não der certo. E queimar, né? Não tem não tem como devolver. E esse meu amigo lá de Fortaleza, ele vai mandar eu testar. Se se fica. Se não se entrega, não tem problema nenhum. Estou só aguardando ele concluir esses 10 refletores lá, mandar para mim para poder fazer o teste. É, tá certo, Tacito. Então é uma, uma boa, é uma boa, viu? Isso aí. E, e breve, você tem aí data, previsão para quando vai ter iluminação mesmo no estádio? Já está vendo o campeonato, né? Esse, esse refletor, ele me disse que me entrega dentro desses 10, 15 dias para eu fazer esse teste. Após fazer esse teste, a gente vai sentar com o prefeito, com o pessoal da finança, né, e ver e discutir. Eu acho que vai ser 40 refletor ao todo mesmo, 10 refletor em cada torre, e vai discutir preço e ver a questão é, como é que tá a finança e logo uma, após o prefeito autorizar comprar o refletor, né? Ótimo, beleza. Então isso é coisa para logo, né? Esse de ano talvez seja. saia ainda jogo desse campeonato. Quem sabe? Uma semifinal, Não. uma final aí à noite, à tarde à noite. É Quem ótimo. Sabe? Beleza. Otacílio, outra coisa que o pessoal, é, vamos dizer assim, eu vi numa, num grupo de WhatsApp aí é, umas críticas em relação àqueles carros velhos que estão lá, né? Depois que se assumiu, certo? Que agora é sua responsabilidade tudo bota para cima do secretário você sabe que é, as coisas são assim né é, eu queria que você falasse um pouco desse desse de, desse vamos dizer aquele, daqueles carro velho né e porque é, foi dado uma resposta até no grupo muito boa porque foi uma das primeiras coisas que você também é, já olhou e disse que queria resolver como é que está essa situação tá isso no meu segundo dia terceiro dia aí eu fui lá na prefeitura, procurei a Luana, que é a controladora do município e perguntei o que era que nós ia fazer com aqueles carros, velho, aí foi ela disse, só tá o pior é que não tem outro espaço para pra gente colocar aqueles carros, o caminho é fazer o leilão daquele daqueles e daí a gente vem trabalhando para isso, já tivemos uma reunião com, uma, com um cara que trabalha só com essa questão do leilão, essa semana ela se reuniu com o um pessoal lá de Jaguaribe, que passado fizeram um leilão lá em Jaguaribe, de, de carro velhos e a gente tá, tá caminhando. Deus Essa quiser. parte é, tem uma burocracia muito grande, né? porque é um bem público, não pode se desfazer de todo jeito, né, Tarceda? Sim, é e eu ainda estou tentando mais um pouquinho, com alguma coisa que for apurado deles, é 14 veículos, alguma coisa que for apurada deles, ser destinado para o próprio Estado. Ah, já que o Estado acolheu eles tanto tempo lá. O, o <laughs> isso, Estado Municipal, né? Que isso, disse, isso. Né? O Coliseu, o né? Coliseu. A parte de Alambrado, de algumas coisas, algum, em benefício de. de Não sei se, se vai dar. Se já fizer o leilão e tirar eles dali de dentro. Já ajudou muito. Já ajudou muito. E se a gente conseguir. O dinheiro. Esse dinheiro. Aí é que vai ajudar cada vez mais. É. vamos trabalhar para isso. Beleza, Tal. É, tá, se tiver alguma coisa que você queira falar sobre alguma conquista, alguma coisa, você pode ficar à vontade. A sala da secretaria já está toda pintada, toda direitinho, está faltando só a questão do ar-condicionado, que fizeram o pedido, está para chegar. Aí a equipe vai montar ar-condicionado e a gente vai estar tá atendendo. E em breve vai ter uma breve. sede para os desportistas de procurar a secretaria, não né? isso, isso. Isso, isso. é isso? Outra grande conquista também, uma grande luta também que a gente vinha fazendo há muito tempo, desde que a gente entrou essa sala, né? E graças a, assim, a força maior de Otacílio ele tá, tá saindo realmente essa sala. É, eu, é tava, eu tava até comentando, Gilberto, que eu, eu sou muito suspeito para falar, mas eu acho que o esporte tá caminhando em Alto Santo. Hoje eu até analisando, agora tá, tava tendo treino do sub-21 lá no, no Coliseu, tava tendo, na areninha até agora, tá tendo racha, tá tendo para todo canto, o pessoal está na quadra. Os equipamentos estão sendo usados, né? Estão sendo usados. Estão sendo usados usado. usado, com um pouco de dificuldade aí na questão do material. A gente fez uma licitação, estamos esperando esse material chegar para poder é, dar um suporte melhor né, nos nossos. No nossos é, ponto de, de apoio é, na quadra do Tibolo na, na em todo onde tiver alguma coisa pública do quadra ou campo a gente puder dar um suporte, né? E eu fiz essa licitação, Deus quiser, sair chegar logo a gente comprar algum material para poder distribuir para esse povo. O Tarcílio, esses dias atrás um tempo atrás, aí o prefeito pouco tempo atrás, o prefeito anunciou que tinha chegado um material esportivo. Como é que está a situação desse material esportivo? O que, é que você tem a dizer sobre isso? Tem alguma coisa, novidade para passar para o público? Dizer aí o, o que é está que acontecendo com esse material? Que Chegou o material, né? Eu acredito que tenha sido repassado para você. Eu não sei, a pergunta é essa até. Tá? Foi repassado alguma coisa para você? É, chegou. É, é para ser cinco kits. Desses cinco kits, chegou três kits, mas faltando uma, uma estrava. E o pessoal em cima, e aí, aí, aí eu fui lá conversar com o prefeito. Cheguei lá, conversa com com o Joane, Joane, e esse esquerdo é de auxílio. Vamos esperar chegar o resto, os cinco quilos completos. Eu quero que você, aí, junto com a sua equipe de esporte analise aí alguns campos que tenham necessidade da gente fazer um, um trabalho. Porque é para. Tem uma estrada deixar... de, de campo, não é isso? isso? É para montar um campo, montar, dar um suporte, sabe? Tem, tem aqui, tem rede, tem essa. Tem material para... É, vai, é, tem um bocado de material. Aí ele diz, quando chegar tudo na minha irmã, a gente vai sentar, você sentar com sua equipe, ver onde é que tem a maior necessidade e a gente fazer um negócio bem legalzinho. Não é, não é certo, ele dizendo diz, não é certo chegar um material desse e a gente espatifar para um lado e outro e não ver o resultado. Então, eu quero que seja um negócio bem organizado, campo feito com trave nova pintado o riscado o campo todo todo Bonitinho e fazer, sei lá, algum jogo, alguma coisa para eu dizer que está certo. Aí, mas eu acho que está faltando, tá, esse, tá, deu tá, até tá, um tá, movimento aí na, na rede social. Que ah, for... Mas está guardando esses dois kits, né? Está tá faltando. Ali, na minha mão não chegou nada ainda desse material. Esse material está todo guardado ainda, não foi distribuído nada. Está guardando esses três kits que chegou. E, ressalvando, dá falta as travas, deu os três kits, está faltando as travas. Beleza, então é isso. Mas as informações que os, os, os ouvintes é, gostaria de saber que a gente está aqui faz a na oportunidade está fazendo as perguntas, né? É. Se tiver alguma pergunta aí para alguém, para o Tacílio aí, pode fazer, tá, pessoal? O pessoal aqui é, sabe tava dando boa noite, Fátima também, Antonina, é, já falei aqui, Francisca Freitas, é, tá dando o seu boa noite. Antonina Maia, é nós ela falou que em relação a que eu falei que a família todinha Leandro é. Silva também boa noite ao Pacílio Zinete Pinheiro também dando boa noite Eris Carlos e é, Eris Carlos nosso goleirão né o goleiro é. do do, é, Aras. É, do Aras é do agora tá no Aras né é, é. porque Eris Carlos pegou muito tempo do Verdão né é. é conhecido como Eris Carlos do Verdão mas agora tá no Aras São Francisco fez uma boa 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 participação nessa, nesse, nesse jogo, né? Inclusive, a gente vai falar daqui a pouco sobre o campeonato e vamos falar sobre essa participação aí de Ares Carlos e tal. É, boa noite, Gilberto. Antônia Maia falando aqui. Maria Luana, parabéns Otacílio Que Deus te abençoe. Você sempre, você merece. Simônica está nos assistindo. É, Maria Luana aplaudindo. Cláudia Oliveira nos assistindo. Obrigado aí a todos. A gente vai passar para o próximo assunto aqui, tá? Otacílio sempre vai comentar alguma coisa com a é. gente. Esperando aqui, Renato. Aí é o, o campeonato do Beira Rio que eu falei. Teve o um resultado aí: o R.A. Pescado 6x1 no grupo A. 6x1 a é, no Armador. É, o Cabrito perdeu por, no grupo A ainda também. O Atlético Maneiro por 1x0. E o Pão de Açúcar deu uma goleada de 10x0 na equipe do Arisco. Isso aí foi a primeira rodada, a primeira, é, a, a, os primeiros jogos do campeonato lá do Beira Rio. A gente, é, como a gente está prometendo aqui, a gente vai trazer outros resultados. É, já teve outras rodadas, né? Outra rodada. E a gente vai trazer aqui os resultados é, na próxima semana, na próxima terça-feira, se Deus quiser. É, vamos falar agora sobre o Campeonato Alto Santense de futebol de campo. É, esse final de semana teve dois jogos e esse outro final de semana que vem agora, Tarcilo, é eu queria que você comentasse sobre isso não haverá não haverá jogo, né? Eu queria que você explicasse porquê, como e como é que vai ser a, a questão dos jogos? Vão se encaixar onde? Vão colocar onde? Vai adiar? É, vai ser colocado como esses dois jogos, né, que é, desse final de semana? É, Gilberto é... Nós até pensamos em fazer, mas eu não achei correto fazer é, esse jogo porque nós vamos ter um grande evento, um dos maiores eventos do Vale de Jaguaribe. Sim. Aqui na nossa cidade, sexta e sábado. Então, ó, uma equipe ou outra ia ser prejudicado com com isso. Alguns atletas ia brincar, não ia, não ia, não ia é, dar o máximo, alguns ia faltar. Então, vamos deixar esse jogo que ia ter vamos sentar com os dirigentes e nós da secretaria e ver uma data aí para nós encaixar esse esse jogo que vai ficar atrasado. Beleza. É, a informação que a gente tem é que vai ser colocado no domingo, né, pela manhã, vai ser começado ainda com as equipes, né, Otacito, E fazer esses dois jogos para que não mude a tabela, como já está a tabela já programada. Ou quem sabe à noite, né, um dia se tiver essa iluminação, vier, Quem sabe, né? É, aí a gente fica na expectativa. Mas a, a previsão aí é que realmente, é, você falou no assunto, que a gente tem, não é esportivo, mas é um grande evento, vai acontecer no dia 2 e 3, que é o Alto Folia, um grande evento aqui, que acontece em Alto Santo. Está retornando após a pandemia, né, é, é certeza. É, é, e a galera, com certeza, está muito afim de ir. Então, realmente... É, foi bem pensado isso aí, na minha opinião, né? Não sei a dos outros tem, a, tem, cada um tem a sua, mas eu achei interessante ter adiado esses jogos, porque talvez até prejudicaria algumas equipes, mesmo que fosse jogar, caiu nessa data e tal. Na época, quando foi feito, não tinha essa previsão dessa micareta, né? Na, na autofolia, não Sim, tinha. Mesmo. E já chegou aqui com a gente, nosso amigo professor Renato, né? Renato tá aqui com a gente. É. Dá, passar aqui para Renato para ele dar o boa noite dele, né? E estamos falando aqui do campeonato já Alto Santés, viu, Renato? É, meu boa noite a todos aí, né? É, agradecer a a presença, né, do nosso secretário que agora veio como secretário, né, da outra vez né? veio como vereador, mas é né, o nosso secretário, né? E dizer que quero primeiramente agradecer a Deus, quero agradecer aí pela oportunidade da gente estar tá trabalhando junto, né? É, a gente sabe que o esporte não é fácil, mas a gente tem, como ele sempre falou, a gente tem uma grande equipe com capacidade para a gente trabalhar, né? A gente, por onde a gente anda, a gente escuta que o campeonato tá muito bem feito, tá muito bem, né? Formado e todo mundo tá parabenizando o trabalho da gente e isso vem também do trabalho dele, né? Que é um é o chefe da gente, é quem comanda, né? E e teve agora é, essa, essa pendenga de, como a gente fala, essa pendenga de ser o secretário, mas é, a gente estava precisando desse secretário. E nada mais justo do que um ele, um, né, um esportista que sabe né, das dificuldades do esporte, sabe o que a gente precisa. Né, e tenho certeza que o que tiver ao alcance dele, ele vai correr atrás para conseguir aqui para a nossa cidade, para o nosso esporte do Alto Santo. É isso aí. Vamos... É, o que é que tem aí, para pra gente aí na próxima pauta aí, pra gente dar seguimento aqui ao programa? Vamos falar ainda sobre o campeonato. É a classificação. A classificação da tabela aí. É, a classificação... Já houve algumas rodadas, tá, gente? A gente... A gente... É, traz aí para vocês a classificação. Tá com os dois finais de semana... Que a gente é, não, não fala sobre isso, porque não houve programa, mas é, vamos repassar aqui, voltar ao tempo e lembrar do que aconteceu né? Com, na chave A. A Caroba tem dois jogos, quatro pontos. É, teve mais um jogo agora contra a Lagoa Grande, né? E conseguiu essa vitória. É, Lagoa Grande tem um ponto e um jogo apenas né? e tá de zero. O, o, só foi um empate de zero a zero. Não, é um, foi um empate. E o Batoque tem apenas um ponto também. Essa chave ela tá muito acirrada, né? O Batoque tem, um, tem zero ponto, aliás. O Batoque não tem ponto. É, só tem um jogo e tem um gol negativo que foi o gol contra a Caroba sofrido pela Caroba, né? Então esse grupo A tá muito embolado. Já o grupo B, o Verdão tem dois jogos e quatro pontos. O Verdão conseguiu um empate com o Lyon. É, o Lyon agora tem um ponto, né? E é, o Real Baixio tem a, tem zero ponto e tem um jogo apenas. Vai jogar Lyon e Real Baixio para decidir. É, a segunda vaga aí desse grupo. Já no grupo C, o Estrela Azul tem dois jogos, conseguiu uma vitória, tem três pontos, né? Uma vitória tem um saldo positivo de C, meteu 7 a 1 no, na equipe né? do, do, do Ipanema. E o R.A. Pescado, que não jogou, ficou em terceiro ainda ali. Ou oh, em terceiro, não, tem três pontos, ficou em segundo. E o Ipanema tem zero ponto, ficou em terceiro né? nessa chave C. Já na chave D, o Castanhão conseguiu uma vitória, tem dois jogos, e é, encerrou a sua participação na primeira fase. É, o Castanhão com dois, dois jogos, seis pontos, duas vitórias. Né? É, o Arisco tem um ponto, um, ponto, não, um jogo, zero ponto é, e uma derrota. A mesma coisa para o Assul de novo, né? A diferença ali é tá no salto negativo. O Arisco tem um, um, menos um. E o Açul Novo tem menos dois, negativo, no saldo de gols. Então, por isso que o Açul Novo está em terceiro. Já na Xavier, que aí eu vou é, finalizando aqui na Xavier, porque na Xavier F, é, infelizmente, não teve esse jogo ainda, não vai haver. Vai haver na próxima final de semana. Ia haver na próxima final de semana, mas não vai haver, por conta da micareta. É, na Xavier, voltando para a Xavier, Ara São Francisco tem dois jogos, seis pontos. Hã? Seis pontos, praticamente classificado. estar é, tá faltando um jogo ainda, porque é a chave de quatro. Camarões tem dois jogos de três pontos. a gente vai comentar um pouquinho aqui. Eu queria que vocês comentassem sobre esse grande jogo que houve nesse, nessa rodada. Foi o jogo da rodada, foi Ara São Francisco e Camarões. Né? E teve no sábado o Ria Seco. É... Renato, surpreendentemente, a gente botava o Jardim como favorito, né, Renato? Na, no, no primeiro antes do jogo começar a gente se lembra sempre na nossa opinião a gente achava que o Jardim é, iria ganhar esse jogo mas o Riacho Seco é, com apenas 11 e depois é, Antonetti chegou até mais um pouquinho atrasado mas ainda participou do segundo tempo com 12 jogadores é, conseguiu essa grande vitória em cima do Jardim né conseguiu seus três pontos aí está só tem um saldo negativo contra os Camarões, tá? Um saldo negativo, lógico. Mas ficou ali em terceiro lugar e lembrando que classifica três, né? Já o Jardim se complicou demais né? com essa derrota. Vai enfrentar a equipe aí do, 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 dos Camarões no último jogo. A equipe dos Camarões já provou, é, já provou que é uma baita de uma equipe, né? E, e o Jardim precisa ganhar esse jogo aí eu queria aí que vocês comentassem esse grande jogo, eu tô começando aqui até por Otacílio, Otacílio, área São Francisco e Camarões, grande jogo, foi decidido quase no último minuto, né, um gol de Leão Matheus, no finalzinho é, tava tudo zero a 0 já todo mundo já se preparando para é, ficar ali no empate mas Leão Matheus acertou um grande chute e fez o um gol no finalzinho do, do tempo é, grande jogo viu Gilberto, um grande jogo mesmo a, um, a torcida foi a loucura mesmo, a torcida tanto dos camarões como do Aras. É, para mim, os camarões foi favorito no jogo. É, foi melhor no jogo, para mim. Teve mais chance de gol. Mas andou foi perdendo, perdendo gol e aquela história. Quem não faz, leva. Terminou numa, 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 no finalzinho do jogo, uma falhazinha lá do um cara deles. O Léo Matheus aproveitou e fez o gol. É, é que nem o Tarcísio falou, eu ia falar a mesma coisa, né? O time dos, dos Camarões foi mais superior, né? É, o meio de campo eles comandou muito, toda a bola era do Leandro jogou muito, o Leandro era toda a um bola, que né? Jogou mais. Foi um dos melhores jogadores em campo, mas é assim, cara, é, o, o, o futebol tem dessas coisas, nem sempre o melhor vence e sim quem aproveita as oportunidades, né? É, o Ara São Francisco conseguiu, né, no fim do jogo, conseguiu fazer o gol, né? E também já quando fez o gol também praticamente já acabou o jogo. Então assim, foi um grande jogo, quem foi lá assistiu, gostou, né? Tudo correu tudo em paz, graças a Deus. Mas dois favoritos ao título, né? Dois favoritos ao título que foi praticamente, para mim foi uma das final antecipada, né? É, tem muita coisa para rolar ainda, né, Renata. É a primeira fase, é um jogo ainda que os dois times Prezava ganhar para ser o primeiro, né? Mas é, ainda tem muita coisa para rolar, a equipe ainda tem muito o que desenvolver, né? É, houve no finalzinho também a expulsão de Neudin, né? Conhecido como Neudin, ali Neudo, é, que merecidamente, é, vamos dizer assim, justamente foi expulso, né? Que ele tinha uma, um cartão amarelo. Eu comentei outra, um que poderia ter sido cartão amarelo também. Né, numa falta lá na lateral E depois logo em seguida Ele fez outra falta também e O juiz é, interpretou que ele merecia o amarelo Deu o segundo amarelo E consequentemente O segundo O, o primeiro cartão amarelo é, Vermelho, perdão No jogo é, para um atleta No sábado anterior No jogo contra o Riacho Seco E já sei que Jardim houve um cartão vermelho, mas foi para auxiliar técnico Carlos Henrique que saiu nervoso, agitado. Inclusive vai ser feita uma reunião com a, a secretaria para decidir. É, ele tem um jogo automático para cumprir já no próximo jogo não, não entra, né? Porque levou um cartão amare... um cartão vermelho e vai ser decidido aí o que é que vai ser feito é, se vai ser punido ou não é, com, com mais algum jogo. Mas é, tudo ocorreu é, tirando essa, esses dois cartões aí, é, aquela vontade de vencer, teve, teve muita garra, teve muito, todos os times estão é, conseguindo, né, a gente sempre pede aos atletas, aos dirigentes para que comecem um pouco, é, chegue mais cedo, né? E, graças a Deus, o campeonato está rolando bem, está indo bem. Nesse aspecto, está chegando cedo as equipes. Uma ou outra ali atrasa, mas é não muito atraso, né? Porque a gente sabe que o jogo marcado para 4 horas, quando se encerra, é, lá para 5h40 já está ficando escuro. escuro, né? E a gente está tendo aí é, essa... Né? Mas, por enquanto, está tudo ok, tá tudo bem. As equipes eu acredito que estão gostando do campeonato, né? Que a gente faz mais para as equipes gostarem, né? Mas a gente sabe que não agrada todo mundo, sempre tem uma reclamação. O público, o público comparecendo bastante, né? Muita gente, né, Gilberto? Exatamente. A, a torcida, né? Eu, eu, esse final de semana, no sábado, eu, assim, eu tirei foto assim até de muita moto, tinha muita moto lá na frente. E a gente vê que o campeonato está pegando, está todo mundo gostando. E tá vendo, esses, é, ajuda muito é, esses grandes jogos, né? Que ontem, no, no domingo, na verdade, houve esse grande jogo entre Aras e a equipe dos Camarões. Muita gente, muita torcida, né? O, a, a torcida do Riacho Seco, na minha opinião, foi um fator decisivo e diferenciado que fez com que a equipe jogasse melhor e mais... Viu, tá E eu acho que é, houve é, é, essa, né, o, Renato, até queimaram a nossa língua, porque nós dissemos que o Jardim era favorito, mas o, não que os atletas, claro que foi os atletas que foram lá vencer, mas é, quem foi no sábado, e eu estava no jogo sábado assistindo, é, vi o diferencial da torcida, né, a torcida incentivando. Para mim foi quem fez a diferença foi a torcida, gritava, empurrava o time mesmo para frente, Animada, a torcida, não era muita torcida não, mas é, chamar a atenção mesmo. Ela gritando e botando o time para frente, para mim foi onde fez a diferença. É, cobrando né cobrando a, da arbitragem, cobrando. A, e, e sempre né, ali, incentivando a equipe. E a, aquilo motiva muito os atletas, né? Então acho que o, o Riace que se saiu bem por conta disso, né? E aí é um até um, um atleta. Um vamos dizer assim uma espécie de lembrete para as outras torcidas, para os times é pedirem quando forem jogar levam uma torcida para incentivar e tal porque ajuda muito viu Otacílio é, foi decisivo com certeza né? a torcida fez a diferença ali eu bem pertinho da torcida lá desde começar começaram quando um errava eles faziam incentivar bora corra atrás e a torcida do que fez diferença e sem contar Otacílio que eles, a torcida incentivou muito o goleiro, né? Que não era não goleiro, é. né? Que na realidade não era goleiro, e sim o jogador, né? E toda a bola que, o, que ele pegava, a torcida aplaudia, vibrava. É. Eu acho que isso deu mais vontade do, do cara pegar a bola, do time jogar, porque viu que a torcida estava ali vibrando, torcendo, né? querendo, teve a oportunidade. Eu acho até que poderia ter ganhado demais, porque perdeu muito gol. É, como eu estava conversando depois do jogo com o treinador é, Buriti, o time do Jardim perdeu para eles mesmo, né? perdeu para eles mesmo. É, queria fazer gol dentro da área, não teve como chutar a bola, não queria chutar a bola de fora da área. E assim serve de exemplo, né? Vai servir de um exemplo para um time né, que é inferior a outro, chamar a torcida lá pro campo para quando chegar lá a torcida vibrar, uma bola de tirar uma bola, a torcida gritar, vibrar. isso é importante, isso dá mais motivação para os atletas que tá lá jogar, né? Sim. E fazer um bom jogo. Finalizando aqui só a Chave F, viu? A Juventude tem três pontos, Baixa Nova tem três pontos, o Atlético Tibolo tem zero e Marreco tem zero é, e esse final de semana eles iriam jogar, mas como a gente já falou aqui, anunciou, é, foi cancelada por conta da micareta, por conta da autofolia. É, esses jogos aí dessa chave. Então, passa aí o, a, o, é, a, a tabela dos cartões, né? Dos cartões eu só ia comentar essa questão aí do, do vermelho que já houve, tem data para cumprir e tudo, é, mas só já, já que você. Colocou aí, é, eu vou ler aqui mais só a data de cumprimento, né? Neudinho vai cumprir no dia 24 do 9, aliás. É, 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 o próximo jogo vai ser no dia 24, o Neudinho vai é, vai cumprir no dia 24 e o Carlos Henrique do Riaceco vai cumprir no dia 25 de setembro, que seria o jogo, né? É, só tem um atleta com dois cartões é, amarelo que é o Nina, né, Emanuel que é conhecido como Nina tem dois cartões amarelo a grande maioria dos atletas só tem um cartão amarelo não tem ninguém propenso a, a cumprir só tem é, são três cartões né e uma que vai para a suspensão pode pular aí o essa questão aí dos cartões A artilharia a artilharia, o, no sábado, no, no, no outro final de semana, que a gente não teve a oportunidade é, de falar, o, o, o rapaz lá do Estrela Azul, o Jamiro Galvão, do Estrela Azul, fez quatro gols. Então ele passou e ficou na artilharia, é, à frente de Marcos Freire. Marcos teve um jogo é, pelos camarões, não pôde jogar porque estava machucado. E o Rafael Sabino, que é do Juventude de Bolo, não jogou, tem três gols. E aí a, uma boa parte das outras pessoas, tem, dos outros atletas, tem dois gols, um gol. E, e aí segue a artilharia, mas vocês ficam acompanhando aí. Então, Jamiro Galvão, do Estrela Azul, com quatro gols, é o artilheiro, Marcos Freire com três dos camarões e Rafael Sabino do Juventude com três gols. É, Passa aí, Platinei, para a próxima. É, pronto. É, o jogo de sábado, Ria Seco em Jardim. A gente não comentou aqui o que. O que você é, assistiu, Otacílio? Assisti, todo jogo eu faço foi questão de que estar tá presente. Da, né? nós, nós, é. nós falamos até da torcida, mas o jogo, Otacílio, o que você achou aí do, do jogo do, do Riace contra o Jardim? É, é que nem Renato falou aí, de Buriti, de, disse que o Jardim perdeu para eles mesmo. Eu achei também, tá o Jardim já entrou confiante que ia ganhar o jogo, tá entendendo? Eles já entraram muito confiantes ali, eles, e principalmente quando eles viram que o time do Riace... Tava com o Erandi, que Herandir, além de estar tá pesado, é machucado, né? Tem um ruído com problema. Teve que entrar com ele, que não tinha outro jogador. E com o um goleiro improvisado, o Raimundo, que eu nunca tinha visto ele, nem. Eu vi. Eu acompanhei ele jogando bola. Agora, pegando, nunca tinha visto. Aí ali deu uma certa confiança ao time do Jardim. Tipo assim, não, eles estão tudo improvisado aí, agora é fácil pra nós. E foi no primeiro lance de bola que o Riacho Seco teve, aproveitaram, fizeram o gol e aí pronto. Aí e a torcida ajudou? Aí... Ajudou e aí o Raimundo pega a bola. Toda a bola que botavam pra dentro, o Raimundo caía, já caía agarrado com a bola e a torcida gritando aí pronto. Aí eu, quem tava pegando aquelas bolas, eu acho que já era a torcida no grito. <laughs> pois é foi um bom jogo também é, eu ia destacar isso aí mesmo o Riacho Seco infelizmente até chegou um pouquinho atrasado em cima da hora ali não foi atrasado mas chegou ali em cima da hora e com poucos atletas né Entraram com 11 né e logo depois é, Antônio Net chegou depois e ficou ali no banco e, e entrou no segundo tempo mas é o jogo também foi um jogo é, era um jogo decisivo e eu acredito que Fala aí da classificação, acredito que com isso a equipe do Riace conseguiu se classificar. Né? Vai ter três pontos, vai jogar contra o, o, os camarões, é, mas o Riaceque também vai enfrentar uma. Oh, o Jardim vai enfrentar uma grande equipe que é o Ares São Francisco. Né? Não, o Jardim agora joga com os Camarões e o Riaceco com, com o Aras. Com o Aras, ah, então é. é. Então, é o Arco, o Pronto, mas aí mesmo assim, é, o Jardim e o, o, jardim, o Riaceco vão enfrentar duas grandes equipes que muito, é, são favoritos. Pode acontecer, né, Otacir, como a gente sempre fala aqui, de dar uma zebra, de acontecer. Mas no papel, hoje, Ara São Francisco e Camarões são favoritos para ganhar. Então a tabela ficaria do mesmo jeito e o Riaceco conquistaria o a O Riaceco a, a, a... a parte dele, né? Agora é. vai depender dos Camarões ganhar do Jardim Tem é. que se classificar. É, exatamente. Tem mais alguma coisa aí, Platine? Eu acho que foi o jogo do A São Francisco, que a gente já comentou muito, que é algo. Que é Quer comentar mais alguma coisa sobre esse jogo? Não não, tá esse jogo foi. É que nem digo. Foi um jogo. Aí depois ficam comentando sobre e arbitragem. Mas tem que ver que um jogo com duas equipes grandes, duas equipes que querem jogar, sempre vai, vai ter um tumultozinho. Vai ter, vai ter uns um pequenos erros de uma arbitragem. Não é, não é por maldade. Eu acho que se o Aterro teve algum erro mais para as duas equipes. Nem foi erro de prejudicar nenhuma das equipes. O, o, acabei de dizer aqui que o resultado de 1 um a 0, na minha visão, era para ter sido pelos camarões, pelo tanto de gols perdidos que estiveram. É, para mim, o Leandro foi um dos melhores jogadores em campo. Leandro defendia, tinha hora que tava na zaga, tinha hora que tava lateral, tinha hora que tava meio de campo e te atacava. Foi mais Com, assim, foi completo, ó, Otacir, eu não vi ninguém da comissão dos camarões falar nada. Pode ter até falado, mas eu não vi. Mas só mais a torcida ali que reclamou um pouco da arbitragem, né? Foi só de torcedor, né? Que normalmente é. quando perde também, vai sempre xiar mais, né? É aquela questão de de jogo, jogo acirrado, né? Aquele jogo eh é, é, batalhado, tudo, mas os atletas também, tudo satisfeito, tudo, eu sair fora ali, tudo é, dizendo que foi um jogão, foi bom, tudo, eu acho que não teve nenhum um erro gravíssimo que prejudicasse a, a equipe não, então E tudo em paz, tranquilo, graças a Deus. Beleza. Então, é, a gente, né? Vamos, vamos aí a pauta aí, Platini, vem o que é que tem aí na pauta. É, campeonato Cearense, a classificação aí do Alto Santo Futsal Sub 17. A equipe do Alto Santo conseguiu aí a classificação é, ne, nesse jogo é, de volta que foi contra o Icapuí. Alto Santo vencendo por 5 a 0 a equipe do do Icapuí. Professor Renato, comenta aí sobre esse jogo. Foi que é, uma grande satisfação ter vencido, né? Tá classificado para as quartas de finais. É, mais uma vez, boa noite. É, voltando atrás, antes de comentar, só um comentário aqui. Entre Riacho e, e Jardim. É, o que eu via, e às vezes muito torcedor viu, foi muitos jogadores querendo decidir o jogo só. E no fim, eles perdiam a bola, os caras saíam no contra-ataque, chegavam a fazer o gol. Eu vi a zaga deles se morrendo de tirar a bola. Então, assim, ninguém só se ganha jogo. Nem o melhor jogador hoje não se ganha jogo só. Então, às vezes, teve essa, né? Teve, eles faltaram isso, em termos de se organizar, trabalhar a bola, e chegar no gol e fazer o gol. Então, todo mundo queria carregar a bola, queria, quando perdia a bola queria uma falta. Às vezes não, às vezes não, não era a falta que eles queriam, porque perdia a bola, ficava reclamando, ficava lá parado e os times saíam no contra ataque e o gol. Então isso também pesou muito no resultado. né e voltando aqui atrás da classificação foi uma grande classificação né graças a Deus a gente sabe que era do jogo mata mata era o jogo mais fácil para a gente até porque a gente já tinha ganhado lá mas a gente sabia que, que eles ia dar trabalho mas a gente também sabia que pelo que a gente vinha apresentando no campeonato cearense a gente vinha ia sair com a vitória a gente estava torcendo muito né, para outro jogo, né, para ver como era que a gente ia, qual era o adversário da gente. Né? Mas os meninos se comportaram muito bem, todos os meninos. Parabenizar aqui a todos os atletas. Né? E parabenizar mais ainda o, o, o atleta aqui do Alto Santo, Tom, né, aonde fez seu gol do, do no Cearense. Né? Um, um, uma jogada com o Mikael, fizeram a jogada de Alto Santo, os dois meninos, e foram lá, fizeram o gol. Né, eu fiquei muito feliz porque sou um cara que eu torço muito por ele Eu, eu vejo que ele está né, evoluindo, cada jogo está evoluindo mais É um cara que sempre rouba bola, um cara que vai para o treino, ele não brinca Ele, não... ele é um cara sério, né, um cara que você vê ele achando graça é muito pouco Mas parabenizar não só ele, mas a todos Foi um grande jogo, a torcida foi lá, compareceu, parabenizar a torcida né, Pelo belíssimo trabalho, a gente chegou lá e com humildade, com o pé no chão, graças a Deus a gente chegou lá e se classificou. Tacílio, fala aí sobre o, essa classificação. Bota aí a próxima, só pra gente ver aí o placar. É, o jogo foi muito é, divulgado, né? Alto Santo contra Icapuí. É, era jogo valendo mesmo, de verdade. Todo mundo fez vídeo. É, agradecer as pessoas que fizeram o vídeo. Tacílio, queria que você comentasse aí sobre esse jogo e essa conquista aí do Alto Santo, né? É, a conquista do Alto Santos chegando aí no Campeonato Cearense, chegando é, com duas vitórias, né? Chegando bem, né? Teve, teve outras conquistas e outros jogos mais difíceis, né? Assim, porque é, teve time que teve que virar o placar, perdeu, em ca, perdeu fora de casa e, e em casa virou. É o caso de Aracati, por exemplo. É, venceu, é, perdeu fora, né? O Santo fez seu papel fora de casa, venceu, né, que era para mostrar força. Agora, estou comparando que, assim, BM, Joguaribe e Aracati, um ficou em terceiro e outro ficou em segundo, né? Mas é, teve jogos mais Alto Santo, só para dizer que Alto Santo ganhou os dois jogos que tinha que ganhar. Né? Então, foi uma grande conquista aí para a equipe do Alto Santo. Queria que o Otacílio comentasse também, Otacílio. É, eu vi uma grande importância, um, admirei muito... Foi o jeito desses meninos tá em quadra. Eles podiam muito bem estar com a vitória, entrar ali devagarzinho, não. Eles entraram para cima mesmo, para ganhar o jogo. Não teve brincadeira. Eu, minha, eu tava assim, estava uh, o saf perto de mim. Eu, quando começou o jogo, eu disse: tem a coisa, esse time vai ganhar e ganha de goleada de novo, a seleção de Alto Santo. Porque os meninos não estão para brincadeira, não. Rapaz, eles entram sério mesmo, entra guerrilha, entra com vontade mesmo, não tem brincadeira não com eles. Perda, o, eu vi o, o menino que você falou aí, que joga lá na frente, perdeu uma bola, ele veio, tomou a bola atrás de novo e, e armou o contra-ataque. Penso na menineira que ia, é, é, fazer que nem, eu, dá prazer em assistir um jogo deles, viu? Tá dando prazer e vou até adiantar que vou conversar com o prefeito. Para o próximo jogo a entrada ser gratuita, para a gente ver se vai mais torcida. É, deu uma torcidazinha, mas eu ainda achei pouco pelo que esses meninos vêm fazendo no campeonato. A gente quer levar aquela, quer lotar aquela quadra mesmo, porque tem que incentivar essa molequeira que eles não estão para brincadeira não, estão para ir para a final, se Deus quiser. É, Tacília, o que você falou aí eu já foi é, tipo assim, a gente foi pego de surpresa em alguns jogos, é, no sentido assim, a gente pensa que é uns meninos de 17 anos, não tem experiência, mas a gente vê eles com profissionalismo, um agarro, uma vontade que parece ser assim, um jogo adulto, né de adulto mesmo, de aquela coisa é, que dá emoção mesmo, né? Não é aquele joguinho de brincadeira ali de criança nem de, de nada, não. Então, isso também me surpreendeu no início, mas agora já não me surpreende mais. o A categoria. É, as outras equipes também são muito fortes. Eu diria que esse adversário, realmente, eu falei já, é, é um pouco fraco, foi um pouco fraco, porque ele é o quarto, né? Foi o quarto classificado na chave deles, mas é assim que funciona no Campeonato Cearense. O primeiro pega o quarto, o Alto Santos, é, mas tinha que provar também, né? É, dentro de quadra, que o, o favoritismo, aquela raça, aquela força, e ao Santos não tirou o pé e os meninos parecem ser rodados assim, parece ah, jogo de adulto, não é isso? Eu, eu acho que foi essa mesma surpresa que você... É, pegou também que eu já tive isso mas é, já já adianto que é, sempre tem muita emoção no campeonato no nessa categoria sub-17 até o reserva e você vê quando eles entram, isso é com uma força de vontade tão grande aí é estão tão ansiosos para entrar com tanta garra às vezes erra naquela vontade tão grande de gozar, tem um errozinho, mas logo se recupera o, se recupera e, Tá de parabéns os meninos e que Deus quiser vamos para cima do Aracati e vamos vencer também lá e vencer aqui se Deus quiser. É, a Aracati é aquela coisa. A Aracati é uma equipe bem mais forte, né? A gente ele foi segundo lá na, na chave deles. É uma equipe também muito forte. Tem um dos maiores é, jogadores, o Kels, né? O Kelson é um, considerado um dos maiores jogadores no futsal nessa categoria, sub-17. Joga muito o Kelson, tem que haver uma marcação lá em, em cima dele e tal, mas aí é coisas para o treinador. E a gente estava na expectativa de ser Jogo ou, ou, ou Aracati. É, Jogo a gente já tinha enfrentado, já sabia como era, mas a gente sabe que lá em. Ara, em em Jaguaribe seria um jogo muito difícil, né? Porque a gente foi lá a primeira vez, venceu por 5 a 2 e eles estão com a gente engasgado e seria um grande jogo também. Mas contra Aracati essa rivalidade já não tem tanto. A gente jogou contra Aracati no sub 15 e a equipe do Aracati foi superior à, à equipe do Alto Santo, venceu lá e venceu aqui em casa também aquele gol que a gente, aquela derrota que a gente ficou aqui engasgada foi eu acho que ali foi que a gente perdeu a classificação ali contra aquele jogo contra a Aracati no sub 15 né? então é mas é, o, o sub 17 é uma outra história né a gente tem uma boa equipe vai jogar de igual para igual contra a Aracati agora é só que agora realmente é um jogo vai ser todos os dois jogos de igual para igual não tem favoritismo eu acredito que é, vai haver um grande jogo de futebol. A, a decisão talvez seja. Vai ser aqui, né, na nossa casa, porque a gente foi primeiro e eles estão sendo segundo, pelos critérios são esses. Então a gente vai fazer de tudo para conseguir um empate lá. Né? Eu acredito que a gente vai com vontade de fazer um empate. É, a gente fala assim, porque a gente faz parte da organização desse time e a gente. É, tanto que a gente assumiu assim um compromisso com esses meninos que é, fora do trabalho, naquela época quando a gente estava pensando que a gente não ia se classificar, a gente da comissão é, tinha decidido que mesmo que a gente não se classificasse, mesmo que a gente não passasse na prova, mas com o campeonato de cearense a gente ia continuar. Então, a gente abraçou os meninos, a causa e a gente... É... Aí outra notícia aí que a gente tem que dar, infelizmente, é que é, houve uma uma está vendo né vai tá vendo houve uma convocação da seleção do sub-17 infelizmente os dirigentes de lá não conseguiram enxergar ninguém do Alto Santo como para ir para a seleção mas está havendo um vai haver um campeonato né, de de seleções do sub-17 e é, vai dar uma pausa no campeonato cearense então o, o campeonato só volta depois do dia 19 é, próximo né 20 dias aí parado por conta dessa seleção que vai jogar é, no outro estado vai jogar depois a gente vai trazer mais informações aqui mas a, a seleção do sub 17 cearense vai enfrentar as outras equipes de, de todo o país é a copa reúne todos os times do Brasil né, cada estado tem um, um time do sub 17 e vão disputar aí, é, é, esse campeonato mas dizer que, infelizmente, vai ficar parado aí esses 20 dias ou mais e a gente vai ter que marcar uma data é, contra a equipe do Aracati. Lembrando que dia 2 de outubro terá eleições também, nesse dia talvez, muito provavelmente, é, não seja marcado nenhum jogo, nem antes, nem de, né, no sábado não pode ser marcado, porque normalmente os colégios estão tudo ocupado e tal. Vai ser um, um grande feriado também, por conta da eleição. Mas aí a gente está sem data e não sabe, sem previsão, de dizer quando serão os jogos do Campeonato Cearense. É, essa questão aí de, de enfrentar Aracati é, acho que da agora para frente tem mais escolha, não, de time fraco. Eu acho que todos agora é, é um excelente essa é a equipe que está passando. E é bom que enfrenta a equipe forte mesmo e vença. Aí é que dá mais mais força para ir até a final e, e já botando botando a equipe forte para trás já vai ficando melhor né, é por isso que eu gosto é quando pega a equipe forte mesmo e, e minha molequeira mostrar que eles vão vencer e ser superior quem vai ser o forte é eles, depois do jogo o cara da federação sempre fala assim, aliás ele parou de falar mas ele falava assim, o outro jogo não sei o que, não, vamos primeiro para esse é. Mas a gente está aqui comentando sobre o campeonato cearense. O Limoeiro, a gente se conhece bem aqui, o Limoeiro vai enfrentar o Maranguape. Outro grande jogo. Né? E, e Maranguape e Limoeiro é, vai se enfrentar com esse é, o vencedor de Alto Santo e Aracati. Só para vocês terem uma ideia, onde é que nós estamos posicionados na tabela, é, são essas equipes. Não Mas, tem pão de correr, não. Não, sempre... só tem time bom. E se a gente for pro outro lado, ainda é pior, porque tem o, o WF, tem... Tem outros times é, bem, também que fizeram uma campanha excelente, né? Então, é, mas aí esses quatro estão aqui nessa chave aqui desse lado, só para dizer que. É, não estou dizendo aqui que vamos enfrentar eles. Estamos dizendo que essa chave é composta por, por essas quatro equipes. Então quem vencer não vai ter mais moleza agora. É só jogo duro, jogo difícil. Né? Professor Renato, quer falar alguma coisa? Rapaz, eu só acho, é, como você falando da seleção né, que foi convocada, que a gente não teve nenhum atleta da gente convocado, eu até me estranho, que nem eu estava comentando com você depois, antes. Assim, cara, a gente fez um trabalho, eu acho que quem estava lá que escolheu deveria ter olhado mais um pouco assim para os interiores. Por quê? Porque a gente foi invicto o, na primeira rodada e deixando simplesmente Limoeiro no segundo lugar. Foi o único time que na primeira rodada ele não perdeu para ninguém. Alto Santo, Alto Santo teve seis vitórias, dois empates. Né? Agora no mata-mata teve dois jogos, né? um 6x1, outro 5x0. Né? Se eu não me engano, ou é o artilheiro ou o vice-artilheiro do campeonato com 14 gols, que é o Cauã. Eu acho, que não sei, eu não sei o, qual foi o critério que ele usou, eles usaram para não convocar algum atleta do nosso time. Porque nós tem aquele Fix, Gabriel, um baita de um jogador, nós tem aquele menino de Solonop, quando entra é um grande jogador, nós tem o goleiro Super Choque, um grande jogador, nós tem Luquinha, nós tem Cauã, nós tem Tom, nós tem Derlan. Eu acho, cara, que eu não sei qual foi o critério que eles usaram para não querer convocar algum atleta do time do Alto Santo, né? E aí, quando saiu essa, essa coisa no Instagram, né, vou botar, mandar aqui um alô muito especial para a turma da, da, do Tropa. né A turma do Tropa caiu em cima, o, o rapaz lá ficou meio doido, fica, se assustou. Rapaz, que é isso? É a torcida reclamando, porque é, o torcedor, obviamente, que acompanha o Alto Santo, estranhou muito. né foi, foi pego, Nós fomos pegos de surpresa, porque não tem nenhum convocado para a seleção do Alto Santo... É, nos causou estranheza, né? A gente tem que respeitar os que foram tal, beleza. Mas para a torcida, e aí eu mando um alô especial para torcida do Tropa, fizeram uma pressão muito grande lá no, no, no Estragão e o cara ficou até assustado, perguntando quem era. Mais e, um né? motivo para eles mostrar que eles são agora no, no jogo, né? Mostrar que eles não foram convocados, mas tem potencial para. Para ser convocado, né? É, exatamente. Eles vão ter que provar mas todo jogo eles vão ter que provar, porque time é assim, você sabe como é, é do interior, é a primeira vez que participa. Inclusive outros disseram, não, porque a história conta, que ele teve três convocados, né? Três pessoas convocadas. Junto com uns da comissão técnica, claro, eu acho dois jogadores. Mas é, porque tem história e tal, e. Né? Mas aí o, a seleção tem que ser feita não por história, mas sim por, pelo momento, quem está jogando melhor, quem está quem tá melhor. Mas é, a gente a, da comissão ficou muito tranquilo, é, temos que respeitar né, a federação ter escolhido a, aquela comissão. Se tivesse colocado outra comissão, se fosse nós da comissão, por exemplo, nós iríamos convocar os atletas do Alto Santo e não iria convocar alguns dos atletas que a gente nem conhece né, que a gente não viu, então tem, tu, tem toda essa sistemática é, é feita às pressas também, é feito muito assim, é, é, vamos dizer assim, sem muito tempo para eles analisarem eles olharem todos os aspectos, mas é, infelizmente teve isso Vamos para a próxima notícia aí, já estamos passando aqui do horário, o programa está bom. Jogos do Vale, dia 16 e dia 18 de setembro, em Aracati. A gente vai aí, é, ela tá se levando aí uma comissão, tentando levar uma comissão aí. Está tudo certo para esses Jogos do Vale, Otacílio? Tá é, a Alto Santo sempre leva e está se programando para levar o futebol de campo, né, o masculino. É, no futsal, o masculino e o feminino. É, o atletismo sempre vai forte, é, tênis, é, de dupla, vôlei de dupla, é, vai levando aí uma comissão bastante é, boa, forte para o, esses jogos aí do Vale em Aracatia, é, Otacílio. É, Gilberto, quando você falou para mim a importância dessa competição, tudo aí, eu me prontifiquei imediatamente em ajudar. E já falei com falei com o prefeito, falei com o Cristiano E ele já Garantiu o total apoio Então, resta agora Organizar as equipes E fazer um bom trabalho lá, né? Se Deus quiser é Exatamente é... Depois a gente vai trazer mais informação sobre esses jogos do Vale. A gente está só passando aqui as notícias. É, mas Alto Santo está até treinando, né, Otacir? Você é, viu hoje, até comentou aqui o treino do Sub-21. Já estão formando ali a equipe, fechando a equipe e tal. Mas é, é, Alto Santo sempre faz uma boa participação. É, é, ano passado trouxe bastante medalha no, no atletismo. Então é uma coisa assim que... É, Alto Santo vai para cima mesmo E sempre faz umas boas participações No, no campo também não foi diferente Foi uma boa participação do Alto Santo Alto Santo não teve uma boa participação no futsal né? Nem no masculino, nem no feminino Apesar do feminino ter feito uma boa participação Melhor, mas não foi tão boa é, Próximo assunto aí, Platini Tinha, não, tinha jogos escolares, não tinha não? Jogos escolares? Não achou não aí? É, a gente tinha mandado aí os jogos escolares, pessoal. Só para dar a notícia dos jogos escolares, é, quem organiza a Secretaria de Educação, todo mundo sabe, mas a Secretaria de Esporte também dá um apoio. Dar aquela contribuição, tanto na arbitragem como na organização. É, vai ser no dia 8 e 9, né? Vai começar cedo, 7 e meia da manhã, né? É, mas também, como é, tem um tempinho aí para a gente se organizar, trazer maiores informações. Na próxima semana a gente vai falar mais sobre os Jogos Escolares, que é uma organização da Secretaria, que é um grande evento esportivo na cidade de Alto Santo, que tem é, várias categorias, né, sub-11, sub-14, sub-17, e movimenta bastante esses dois, dois, três dias aí que tem. É, o término é só na segunda-feira, é, vai terminar na segunda-feira ainda, eu falei que era dia 8 e 9, né, e talvez passe para o dia 10. Então, assim, é... A gente vai trazer maiores informações também na próxima semana. O próximo assunto aí é a rifa, né? A rifa, agradecer ao pessoal que comprou a rifa, né, de Renato Renato Renata tá aqui já, é, pode voltar aqui para nós. O Platini era só para dizer aqui que a gente vai fazer o sorteio de uma bola de futebol de campo, né? O pessoal aí que ajudou a Renata a comprar o celular e a ficar a deixar a Renato conectado com a gente que hoje é de suma importância a pessoa estar é, tá com um celular que é, é para o trabalho, né? É uma coisa necessitada, é necessária demais. É, quando a gente botou o celular até para carregar, a gente fica ali preocupado olhando, porque não tem jeito. É, professor, é, como é aí que você vai fazer? Vamos, quer falar alguma coisa? Só agradecer a todos né, que nos ajudou aí, graças a Deus, consegui. Né, através de vocês, da ajuda de vocês. É, espero que a gente, quando algum de vocês também precisar, a gente tá aqui para ajudar. Então, muito obrigado aí. E a gente vai fazer o sorteio aqui ao vivo, né? E Quem vai ser o, o felizar aí dessa bola aí. Vamos lá, Renato. É, um saquinho aí. Vai botar quem para puxar aí, ó. Tá cílio, vai botar a tá Tacílio aí pra puxar aqui na frente da câmera aqui. Tassi, a se comprou o número também, mas não vai escolher o seu, não, assim? Pode ser, pode não ser. E eu também, meu nome tá aí. O, ó, o número o está aqui, gente, saiu. Seja para quem for, pode ser para o Tassi, pode ser para mim. É o número 18. É o 18. Olha lá quem é aqui, o 18. Vamos ver aqui quem está aqui. Esse, bicho, esse cara comprou um bocado, viu? O Rodrigo Irmão. Comprou bastante. Então, o é, 18 tá aí. Mostra aí. O bota, bota ali mais na frente da câmera ali. Mas foi. tá aí, 18. Aí, 18 aí. né? Eu bom pra tocar, né? Eu bom pra é, Pronto. Rapaz, eu andei pertinho. Eu, eu botei o 16, viu? Não, 16 não, o 15. 15 que foi é. a, da, a data do é. nascimento. Mas é isso mesmo. Boa sorte aí. É, a gente só tem a agradecer, dar aqui o boa noite final, agradecer a presença em de Otacílio, acredito que trouxe muito esclarecimento aqui no começo do programa, viu Renato? A gente falou bastante sobre é, as coisas da secretaria, as dificuldades, os projetos que Otacílio já tem conseguido, as coisas que ele já tem conseguido. E agradecer novamente a Otacílio pela presença aqui, sempre ilustre, e sempre bem-vindo, seja sempre bem-vindo aqui no nosso programa, Otacílio só agradecer mais uma vez a vocês aqui estou é, virando estou de casa né Pratney estou <laughs> é, de casa aqui é, só agradecer e sempre dizer a vocês que estou à disposição para quando precisar dar algum esclarecimento todas horas eu, eu, obrigado e uma boa noite a todos é, desejar boa noite a todos né e parabenizar aí né a todos vocês é, agradecer a presença do nosso secretário Otacílio. Ele sabe, a gente sabe que, como ele falou, as dificuldades tem, mas também não é um bicho de sete cabeças que a gente não possa correr atrás. Como ele sabe, é um cara que sempre jogou bola, né? E sabe, né? Os caminhos certos de correr atrás, né? De benefício para o esporte. E não é diferente, né? Graças a Deus, como aí a gente, eu não sei se vocês falaram, acho que sim. Né, da conquista de um carrozinho para o esporte né que ele conseguiu através dele correu atrás foi lá conseguiu graças a Deus e muitas coisas que graças a Deus tá aparecendo né é ele que tá correndo atrás tem projeto né, essa iluminação é um projeto dele também que quando ele entrou foi uma das coisas primeira que ele correu atrás tenho certeza que vai né sair essa, essa iluminação do, do, do Coliseu e para melhorar o esporte do nosso alto santo né? Boa noite a todos aí. Até a próxima terça-feira, se Deus quiser.